Nesse vídeo, vamos jogar as últimas noites de Five Nights at Freddy's e tentar sobreviver aos ataques dos animatronics pela última vez. Meia-noite, quinta noite. Opa, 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 começou, já estamos dentro do jogo. Mas, minha rapaziada, já estamos no jogo. E olha só, estamos jogando Five Nights at Freddy's, cara. Rapaziada, estamos tentando azerar esse jogo, filha da mãe. Estamos na quinta noite. Já tem um cara falando em russo, velho. Tem um cara falando em alemão, o que que é isso? Ok, eu parei. Já tem um cara falando em russo, cara. A última noite foi bem complicada, tivemos diversas dificuldades, acabamos morrendo pro Fredão, inclusive, no final. Mas bem, caso você não viu esse vídeo, rapaz, ele vai estar aparecendo bem aqui, beleza? Vai lá dar uma olhada nele antes de ver esse aqui, beleza? Mas ok, rapaziada, essa noite aqui vocês estão ligados que o bicho vai pegar, os animatronics vão começar a vir atrás de mim com muita frequência e o Flop tá lascado e ele vai tomar susto, com certeza, cara. Ok, calma então, Flop. Respira profundo. Olha o Foxy nem deu as caras ainda, ele tá com medo. E eu também queria agradecer muito vocês o feedback que vocês estão dando nessa série de FNAF. Porque, bom, é um jogo que lançou faz muito tempo, que muita gente sabe o final, assim, tals, né? Mas vocês estão gostando bastante e querem que eu continue. Então toma aqui de novo, cara. Muito obrigado. Mas ok, vamos parar de falatório, porque os animatronics já estão chegando na nossa sala. Por enquanto não, na verdade. Ok, o Fredão e o Bonnie continuam instáveis. Maravilha, uma da manhã, isso é muito bom, porque o Fred nem saiu do palco. Minha boca tem poder, eu esqueci que minha boca tem poder. Ah, ai, para, para. Eu acho que o Bonnie tá aqui, o Bonnie tá aqui, o Bonnie tá aqui, tá, o Bonnie tá aqui, calma. Calma, porque agora a gente não pode dar brecha, porque se ele aparecer na porta e eu ativar a câmera, eu acho que ele me mata. Ele tá aqui. Não, ele não tá aqui. Ai, o Fred. Ai, filha da mãe, que susto, velho, eu sempre me assusto, mano. Eu sempre me assusto com o Bonnie, não dá, o barulho é muito alto, meu fone tá estourado. Ele foi embora, ok, ele foi embora. Ele foi embora, a Tica, eu não sei onde tá a Tica. Não tem ninguém aqui por enquanto, maravilha, Flopzão, calma. Respira bem fundo, que essa noite aqui é a última, meu parceiro. Essa é a última noite que você tem que sobreviver no Freddy's. E eu espero que a gente consiga, rapaziada. Já tem... Ah, o Fred tá aqui, ó. O Fred tá na cozinha, tá? Uma da manhã e o filho da mãe já está na cozinha, cara. Isso não é coisa boa. Tá, vamos olhar bem rapidinho aqui, porque a gente não pode desperdiçar energia de maneira alguma. Ele tá aqui, a Tica tá aqui, a Tica tá aqui, a Tica e o Fred, tá? O Fred, pelo que eu fiquei sabendo, é muito fácil deter ele, é só olhar a câmera dele, né? Ok, ai, caraca. Ô, Tica, vai embora, você vai gastar minha força, Tica. Ai, meu Deus, Tica, vai embora, Tica, não. Você quer morar aqui, Tica? Fazer um acampamento, uma fogueira, uma lareira. Ai, abrir uma barraquinha dos churros, né? Também é época de festa junina, né, Tica? Abrir aquela barraquinha do milho. Ok, a Tica foi embora. Ó, a Tica foi embora, o Fredão tá chegando na sala, rapaziada. 2 da manhã, 58% de bateria. Estamos indo bem por enquanto? Eu acho que sim. Eu espero que sim, na verdade, né? Porque eu acho que o Fred já já ele vai aparecer nessa câmera aqui, ó. E a gente tá morto. Ai! Calma. Calma. Ai. Rapaziada, eu não quero mais jogar. Tá, calma, eu sei como ganhar do Fred. Eu sei como ganhar do Fred, calma. Tá, calma. Ah! Ah! Ai, o Fred tá aqui, o Fred tá aqui, o Fred tá aqui. Tá, o Fred tá aqui, o Fred tá aqui, o Fred tá aqui, o Fred tá aqui. Para, o Fred tá aqui, o Fred tá aqui, calma. O Fred tá aqui, rapaziada, socorro. Nazaré, Nazaré. Ai, olha a cara dele, mano, tá, calma. Calma. O Fred é fácil, só olha a câmera. O Fred é só olha a câmera, o Fred é só olha a câmera, o Fred é só olha a câmera. Calma. Nossa, minha mão tá suando, meu pé tá suando, minha cabeça tá suando. Eu não tô mais conseguindo jogar. Eu tô passando mal. Essa noite é muito difícil. Meu Deus. Não dá, não dá. Eu vou passar mal. Eu vou passar mal. A Tica tá aqui. Ok, fecha a porta. Fecha a porta, ok, calma, calma. Minha mão tá suando muito, velho. Olha o Fred, velho. Tem que dar 4 da manhã agora, senão a gente perde. Tem que dar 4 da manhã agora. Tem que dar 4 da manhã. Não deu 4 da manhã, fudeu. Rapaziada, tamo lá. Deu 4 da manhã. Deu 4 da manhã, ok, deu 4 da manhã. Deu 4 da manhã. Vamos galera, eu acho que a gente vai conseguir. Eu acho que a gente vai conseguir, mas o Bonnie tem que sair. O Bonnie tem que sair da porta agora, agora. Ai, caraca. O Bonnie saiu, ok, ok. O Bonnie foi embora e a Tica também. Ok, rapaziada, calma, 23%, 4 horas da manhã. Essa noite que eu tô passando mal, velho, não dá. Essa noite que não dá pra mim, velho. Nossa senhora, vai cagar, velho, eu tô meio... Ai, eu tô tomando muito susto, velho. Eu não sou pra jogar jogo de terror, mano, ai. Ó, tô com medo, rapaziada. Nossa, minha pressão tá caindo, velho. Esse Fred me encarando, velho, eu tô passando mal, mano. Eu tô com medo dele me matar, sabe?
Eu tô com muito medo de me matar. Calma, tamo indo bem. Vamos, jogo das 5 da manhã, jogo das 5 da manhã, jogo das 5 da manhã, jogo, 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 jogo das 5 da manhã, jogo. Vou perder, vou perder. Das 5 da manhã, das 5 da manhã, por favor. Ah, rapaziada, vamos perder, mano. Não dá 5 da manhã, cara. Cara, cara. Deu 5 da manhã, rapaziada. Deu 5 horas da manhã. 10% de bateria. Será que o Flop vai ser capaz de estar vencendo essa noite dos animatronics assustadores de FNAF? Eu espero que sim. Calma, olha a câmera e olha, tá? Fácil. Rapaziada, meu Deus do céu. Acho que eu não vou conseguir. Eu tô ouvindo passo. Eu tô ficando... Ai! Ai, caraca, eu tô ficando louco, mano. Eu tô ficando louco, velho. Minha mente vai explodir. Rapaziada, 3%, 3% de bateria, rapaziada. 3%. Ai, meu Deus, Nazaré. Vamos, vamos, por favor. Por favor, por favor, por favor, por favor. 1%. Acabou, acabou. Não, calma. Ele tá nesse lado, até ele dar a volta aqui, demora, demora nada. Não apaga a luz, não apaga. Pá, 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 pá. Por favor, não pedi nada na minha vida. Bom trabalho! Vejo você na próxima semana. Max Smith, $120. Eu pensei que ia morrer. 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 Meu Deus. Zeramos, rapaziada. Meia-noite. Sexta-noite. Rapaziada, voltamos, cara. E dessa vez estamos jogando a sexta-noite, cara. Isso mesmo, mano. Estamos jogando a noite impossível dos animatronics de FNAF, cara. Eu não garanto nada pra vocês que eu vou estar conseguindo passar essa noite, porque vocês viram que na quinta noite foi um sufoco, mas muito sufoco e com muita dó que a gente conseguiu passar. Mas ok, é só olhar o Fox e ok, só isso por enquanto. Nossa, o Fred já tá vindo, o Fred já tá vindo, rapaziada. Você vai conseguir, Flop, calma. É meia noite ainda, 90% de bateria já, já estamos lascados já. Ó, vamos olhar bem as câmeras. Olhar mais a câmera da Pirate Cove, né? Ok, calma, vamos ficar paradinho aqui no meio um pouquinho. Vamos esperar. Ó o Fred, mano. Ó o Fred, velho. O Fred é ramelão, mano. Ok, ok. Uma da manhã, 83%. Maravilha, Flop. Uma da manhã, 83%. Vamos, vamos, moleque. Vamos, moleque. Tenho certeza que você vai conseguir, moleque. Não podemos gastar energia agora, porque agora as coisas vão começar a complicar, rapaziada. Não podemos desperdiçar nenhuma porcentagem, velho. Tá, vamos. Ó o Fred, velho. Ó o Fred, mano. Olha o Fred, cara. O Fred é ridículo, mano. O Fred é filha da mãe, velho. Calma. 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 Calma, calma. Ó, o Fred tá chegando, rapaziada. O Fred tá chegando. Ah, o Bonnie também tá chegando, velho. Ai. Calma. Calma. É ter fé. É ter fé. Porque fácil não é. Fácil não é. Estamos indo muito bem, rapaziada. Muita calma. É só jogar com calma. Não ficar tenso. Não ficar assustado. Jogo. Dá 2 da manhã, jogo. Pelo amor de Deus. O Fred tá aqui. Tá. Ok, o Fred tá aqui, rapaziada, o Fred tá aqui. Ok, o Fred tá aqui. Bonnie, Bonnie, ok. Ai, caraca, que susto, mano. Nossa, me assustei entrando na câmera, velho. Nossa, eu sou cagão até nisso. A Tika tá aqui. Ok. Meu Deus, velho, não, os dois não. Ok. Calma, calma, ele fez um fake, ele fez um fake. Ele entrou e saiu. Calma. Ai, meu Deus do céu, essa noite aqui é difícil. Essa noite aqui o bicho vai pegar. Essa noite aqui tamo lasqued, lasqued. Mas muito lasqued. Olha a Tika, velho. Vamos, jogo. 3 da manhã, rapaziada, maravilha. Eu queria que desse 3 da manhã agora mesmo. Ok, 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 ok. Bonnie, vai embora, Bonnie. Ai, Bonnie, você vai ficar campeando minha porta, velho. Ele foi embora. Tá, quando ele dá um passinho do Romano, é porque ele vai embora. Tem que dar 4, tem que dar 4 da manhã. Tem que dar 4 da manhã agora. Jogo, dá 4 da manhã, por favor, rapaziada. Tem que dar 4 da manhã. Ok, ok, ok. O Fox nem deu a cara ainda. O Fox nem deu a cara. O Fox nem deu a cara, porque ele é medroso, é um batatão. É um Zé Ruela, ele nem deu as caras. Ele nem deu as caras ainda.
Olha a cara desse filho da mãe me olhando, velho. Parece um chupacabra azul, mano. Na moral, velho. O pior é que eu fico escutando passo e eu fico muito tenso, porque eu não sei de que lado que tá vindo o passo. Se é da esquerda, se é da direita. Ó, tem alguém aqui. Sabia. 4 da manhã. Dá 4 da manhã. Ai, meu nariz. Não, meu olho, na verdade. Que nariz, velho. 4 da manhã, rapaziada. 4 da manhã, 30%. Vamos. Vamos, moleque. Rapaziada. Eu tô passando mal, rapaziada. Socorro. Terra chamando o flop. Socorro. Meu Deus do céu, velho. Eu tô ficando muito tenso. Calma. É difícil demais. Calma. Ai, eu vou passar mal. Calma. Ok. O Fox nem saiu da periscope ainda. Tá. Eu tô muito tenso, rapaz. Eu não sei, mano. Eu tô nem conversar com você, velho. Tá muito complicado. Dá 5 da manhã. Ai, Boni. Não, Boni. Obrigado. 5 da manhã, rapaziada. 5 da manhã. Um sonho. 5 da manhã. 5 horas. Vamos, moleque. Eu tenho fé, porque fácil não é. Não é fácil. Você que tá vendo esse vídeo, pra você é fácil. Pra mim não é. Pra mim tá muito difícil, velho. Ah, Boni, vai embora, Boni. Obrigado. Calma. Speedrun, moleque. 5%, rapaziada. 5 horas da manhã, 5%. Eu não acredito. Acabou. Tá. Não aparece, calma, demora um pouquinho. 2 segundos. 1, 2. Demora até mais, obrigado. É da sorte, isso é sorte. Ó, colocaram uma musicona, cara! Yeah! Passamos a sexta noite, caraca! Bom trabalho, esporte! Mike Schmidt! $120, rapaziada. Empresário do mês. Aí, conseguimos passar a noite impossível dos animatronics. Boa. Mas, minha rapaziada, eu vou deixando esse vídeo por aqui, cara. Espero muito que você tenha gostado dessa gameplay. É porque é assustadora. The Five na Dead Friends, cara. Conseguimos, depois de muito sufoco, concluir a quinta e a sexta noite desse jogo fria da mãe, velho. Se vocês quiserem, eu posso estar lendo mais vídeos desse jogo aqui no canal. Custom Night, né? 20. Se vocês quiserem, comentem aí embaixo se vocês querem. Na verdade, né? Porque daí eu trago se vocês quiserem, né? Eu vou deixar esse vídeo por aqui, cara. Espero muito que você tenha gostado. Deixa o balão lá no canal para mais vídeos como esse. Até o próximo vídeo. E falou, meu brother.